Tanara Guichon, resido em Florianópolis, sou ambientalista e artista visual, artista têxtil, e meu foco são resíduos. Eu trabalho com as redes de pesca, que é uma coisa comum em Santa Catarina, litoral, e esse detrito, essa limpeza dos oceanos é o que me interessa, porque é um material que está totalmente submerso, invisível, e é um material nobre. Poderia estar aí sendo feito arte, roupas, utilitários, casas. Então, uma maneira de chamar a atenção sobre isso, feito em técnicas totalmente manuais, ou seja, tricô manual. Eu trabalho com as redes de pesca desde 98, então é esse intuito de chamar a atenção para os lixos do mundo, né? Tem uma facilidade de materiais extrema e nós nem pensamos sobre o que temos disponível e nem que poderíamos pôr um limite, porque o planeta está precisando de um limite. Então, essa obra que ela chama Ancoradouro, e ela, assim como as outras, surgiu sem um plano. Eu não faço projetos, eu vou pegando os materiais e começo a construir a partir do zero. Eu tenho os materiais e as cores, as texturas e as cores. É o que me impulsiona, não preciso de outros elementos. Então eu vou tricotando, vou harmonizando as cores. Ela recebeu o nome de Ancoradouro, é como se ela estivesse suportando, recebendo todos esses lixos, que volto a dizer, só é lixo porque está no lugar errado, porque são materiais nobres. E o lixo, ele um dia foi belo e ele pode voltar a ser belo através de uma obra de arte ou de um outro uso nobre que se dê a esses lixos, né? Como eu sempre falo, entre aspas. Essa obra que ela chama Liana, que é cipó. Aqui tem festival de redes, né? Desde as azuis, que vêm naturalmente coloridas e naturalmente amaciadas pelos oceanos, pelas intempéries. E é uma obra que é permitido tocar, né? Que as pessoas têm que sentir, têm que vivenciar, não tem restrição. O Prêmio Pipa, ele te expõe de uma forma nacional, né? Muito, muito consolidada, e não só nacional, como fora do país também. Então, valida muito o que eu falo, né? Realmente é um prêmio muito, muito importante, até usar a palavra muito querido, e eu estou super, super feliz de ter sido vista, que a gente muitas vezes não é vista com esse olhar tão amplo que o Prêmio Pipa tem.